Da galera da CDL, da Câmara de Dentes Logistas de Rio Bonito, né? Hoje dia 31 de outubro, estamos aqui acompanhando, cobrindo esse evento e vamos contar um pouco dessa história para você. Já vimos inicialmente aí, o encerramento das atividades ali, né? A galera já receberam faixas, conversaram agora com alguns professores, com alguns alunos, talvez com alguns familiares, né? E cumprimentar a CDL de Rio Bonito por esse evento bacana aí. Vamos seguir acompanhando aqui em Rio Bonito esse evento. Bom, agora aqui nós vamos bater um papo aqui com o meu amigo Fabiano Pimentel, que é conselheiro tutelar aqui na cidade. Está aqui o orgulhoso ao lado da sua filha, que ganhou aqui a faixa laranja agora, né? É Bia, né? Fabiano, queria que você falasse um pouquinho sobre a importância desse projeto na vida da sua filha, como é que foi a evolução dela a partir do momento que ela começou a praticar. Aproveitar também que você é conselheiro tutelar para você falar um pouquinho sobre a importância desse projeto. Flávio, é muito gratificante para mim, como pai, né, ter a Ana Beatriz como atleta aqui da CDL. Ela que já começou o karatê já desde os seus 10 anos e já vem conquistando várias faixas, agora passou da vermelha para a laranja. Então eu fico muito feliz, porque é uma menina muito boa, uma menina que está aprendendo muito a cada dia que se passa com esse esporte aqui do karatê. Ela vem evoluindo no esporte, graças a Deus, né? E eu só tenho a agradecer mesmo à equipe da CDL, à pessoa do seu André por esse projeto maravilhoso, porque assim como minha filha, a gente vê várias outras crianças aqui também nesse projeto e que estão aprendendo. A gente vê que as crianças estão praticamente cada dia mais assim disciplinadas nesse esporte, assim, a estarem aprendendo e estarem se dedicando cada vez mais. Então só tenho que agradecer. E na minha função como conselheiro tutelar também me gratifico muito por esse projeto aqui, porque eu vejo aqui crianças que já passaram por mim lá pelo Conselho Tutelar e que estão hoje aqui também, né, usufruindo desse projeto aí, e que estão a cada dia mais, né, saindo das ruas e estão se dedicando ao esporte, que é assim o melhor que a criança tem que fazer hoje em dia, é assim adquirir a prática do esporte na sua vida. Então fico muito agradecido mesmo à pessoa do seu André, né, todo o povo da CDL, que se dedicam aqui diariamente, semanalmente aqui nesse projeto, para que nossas crianças e nossos filhos que estão aqui hoje, que são o futuro da manhã da nossa cidade, possam estar, né, adquirindo a cada dia mais e se disciplinando aí com essa prática aí do karatê aqui na nossa cidade. Beleza, agradecer o Fabiano e conversar rapidamente aqui com a Bia. Bia, quanto tempo de karatê? Três anos. Como é que funcionou o karatê na sua vida? Te ajudou em quê? Fala pra gente. Antes eu não comia de jeito nenhum. Até hoje também não tinha pra comer. Mas depois que fiz karatê, abriu meu paladar. Mantém em forma, é bom, tá saudável, é bom, tá de bem com o corpo. Muito bom. Karatê é uma arte marcial que realmente não tem palavras pra descrever. É muito bom o karatê, eu gosto muito. Escola também, eles estão lá em cima, a equipe da CDL. Escola, disciplina, e no exame de faixa eles contam com a ajuda da escola, mas o esforço aqui. Entendeu? Mas realmente amo demais fazer karatê. Muito bom praticar esse esporte. Beleza, tá aí a Bia e o Fabiano. Agradecer a vocês aqui a atenção e o papo aqui. Parabéns. Valeu. Nós estamos aqui com a rapaziada responsável aqui por essa
solenidade bacana de hoje, os professores aqui, os instrutores do Karatê. Começar conversando com o Marcelo aqui, que é o responsável por esses alunos. Marcelo, fala um pouquinho desse evento de hoje, da evolução dessa galera, desses exames aqui. E o orgulho de ter um primeiro faixa preta aí, né, cara, desse projeto bacana de vocês. Bem, o projeto iniciou com a iniciativa do senhor André, que é o presidente da CDL. Ele idealizou esse projeto no contexto da fundação da Associação Rio-Bonitense de Karatê, ao qual também pertencemos. Então, a CDL foi crescendo dentro do cenário de Karatê aqui no município do estado. Se filiou direto à Federação de Karatê do Estado do Rio de Janeiro e possibilitou para essas crianças o reconhecimento. Um passo muito importante para o Karatê no município. Lembrando, é um projeto que nós sentimos muita honra de participarmos, porque a remuneração para os professores é boa. A CDL providencia kimonos, lanche, patrocina para campeonatos, exame de faixa. O aluno aqui não tem nenhum custo. O único requisito é tirar notas boas na escola e é o acompanhamento. A Ana Carla, que é a coordenadora do projeto, tem sempre muito empenho com os alunos. Isso nos facilita bastante. Esse seria um exemplo de projeto social. Nós não poderíamos imaginar um projeto melhor e que atendesse os anseios da comunidade. É muito gratificante poder ser professor desse projeto e ver hoje um nível muito alto dos alunos aqui, inclusive formando o primeiro faixa preta. Perfeito. Marcelo, parabéns aí, cara, pelo sucesso. Leonardo, fala um pouquinho sobre essa solenidade de hoje aqui. Como é que você viu aí a formação dessa galera? A Ana Carla me disse que são 25 alunos e parabéns aí pelo evento, cara. Estou muito feliz pelo desempenho das crianças, são crianças maravilhosas, que são educadas. Nosso objetivo maior é de formar pessoas de saúde melhor, que o mundo de hoje tem sido muito difícil, a mídia muito bem aí. Então nós procuramos estar ajudando os pais a estar dando as crianças num caminho melhor, para que eles não possam se perder e ser pessoas bem-sucedidas nesse mundo que está tão difícil. Beleza. Fechar aqui com o Eduardo. Fala um pouquinho da importância do Karatê na vida dessa garotada aí, os ganhos. Olha, nós vamos ter um ganho de disciplina, humildade, dedicação, respeito. Até porque eu tenho um projeto também que se chama Karatê Cristóvão, ali no Colégio de Seu, sábado para criança também, esse projeto. Inclusive os pais vêm até falar comigo que as crianças melhoraram dentro de casa, nos estudos. Inclusive o Marcelo, o sensei Marcelo e o sensei Léo me convidaram para poder participar desse exame aqui, onde eu fiquei até muito satisfeito com o desempenho que está tendo os alunos dele com o comando deles aqui. Estou muito satisfeito, com certeza. Toda vez que eles me chamaram para prestigiar esse evento, estarei presente. Beleza, obrigado, irmão. Sucesso. Nós estamos aqui nos bastidores aqui desse evento que a CDL está promovendo, esse exame de faixa. Vou conversar aqui com meu amigo André Goeté, que é o presidente da Câmara de Dirigentes Logística de Rio Bonito. Evento bacana, senhor André. Parabéns por esse ganho para a nossa cidade. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho desse projeto social, como que nasce isso aí e essa contribuição importante da CDL para a sociedade. O nosso projeto já vai fazer agora 5 anos, que é um projeto que a gente, do Karatê, que é para crianças carentes, e que a gente quer com isso contribuir para as crianças virarem cidadãos. Esse é o nosso maior objetivo. Entendeu? Perfeito. A CDL, esse prédio aqui que impressiona sempre a gente, né, senhor André? Quando foi que começou essa obra aqui e hoje deixando esse legado importante para a nossa cidade? A obra, nós começamos a ter mais ou menos uns 10 anos. 10 anos. E o prédio foi inaugurado faz 7 anos. 7 anos. Que ele foi inaugurado e o teatro, ele tem 3 anos que foi inaugurado. Bom. Entendeu? Senhor André, queria mais uma vez aqui agradecer esse papo aqui e cumprimentá-lo por esse trabalho bacana que a CDL contribui com a sociedade rio-bonitense. Parabéns. Obrigado a você. Valeu. Um abraço. Agora encerrado o exame de faixas, brincadeira aqui com as crianças, né? Promovido aí
pela coordenadora Ana Carla. Ih, tá bom. Rapaziada, vamos ver quem vai ser o vencedor aqui dessa brincadeira. Vai chegando ao final, vai funilando. A velha brincadeira da dança das cadeiras que continua ainda empolgando a garotada, né? Vamos ver quem vai vencer essa brincadeira. Agora restam apenas 3 cadeiras. Vai chegando ao final agora, 3 crianças apenas aqui agora, 2 cadeiras. Final agora vai ser decidida por esses dois personagens que aí estão. Agora vai ser a nega. Vai ser a nega ali agora, porque houve um... Aê, diversão agora aqui na CDL. Galera se divertindo aqui. Bom, seguindo aqui as nossas entrevistas com pais de alunos aqui do projeto de Karatê da CDL, vou conversar com o nosso amigo Romualdo aqui. Vamos falar Romualdo Maranhão, né? Maranhão é mais conhecido. Isso. Romualdo Maranhão aqui, que é pai de aluno. Que você falasse um pouquinho da importância desse projeto na formação do seu filho, no crescimento dele. Como é que você vê projetos como esse? Bom, eu acho muito importante um projeto desse na nossa cidade, no ponto de vista de muitas crianças nas ruas, né, muitas crianças aí que os pais poderiam dar uma motivação, porque o karatê não é só uma arte, em si é um ensinamento. O karatê faz parte de um grande ensinamento de longas distâncias, né? Porque o que significa? Podemos dizer que educação ensina a ter, não é limite que se dá a palavra, mas disciplina. A minha filha, quando entrou, ela melhorou na escola, melhorou em casa, melhorou com os colegas. Então isso influencia muito nas crianças. Então o que eu posso dizer é o seguinte: tragam, isso é bom, muito bom mesmo. Beleza, Romualdo, obrigado aí, parabéns pela filha, cara. Obrigado, amor. Sucesso. Ó, vamos conversar com mais um pai de aluno aqui do projeto da CDL. Vai conversar conosco aqui o Alex. Alex, queria que você falasse um pouquinho sobre a importância desse projeto na vida aí do seu filho. Qual foi o crescimento que você percebeu? Quanto tempo que ele já está praticando? Ele já está praticando já uns 3 anos, 4 já. 3 anos. E é muito bom, porque eles não focam só no karatê, só aqui dentro. Eles focam também no corpo alérgico, no dia a dia, notas, tudo, porque
Se ele não tiver uma nota boa, ele não pode fazer exame, não pode nada. Isso melhora muito ele no colégio, tudo. Aí, e fora de tirar eles de certas convivências que ele tem na rua, alguma coisa, e ensina ele a ter uma índole boa. Porque é hoje, no mundo que a gente vive hoje, se não tiver um foco, alguma coisa para poder forçar os nossos jovens a procurar fazer um esporte, procurar fazer alguma coisa, é muito mais fácil ele andar por aí, às vezes, com gente que pode levar ele para o mau caminho. Entendeu? Beleza. Alex, obrigado, meu irmão. Parabéns aí, sucesso para vocês. Para nós. Valeu. Bom, nós estamos aqui com o Felipe dos Santos Gomes, que foi graduado hoje à faixa preta, né? Parabéns, Felipe, sucesso, cara, né? Bacana esse tipo de premiação. Queria que você falasse um pouquinho sobre a sensação de receber essa faixa preta, quanto tempo você está fazendo karatê. Estou mais ou menos 5 anos e receber a faixa preta foi muito gratificante, porque fiquei muito tempo treinando, suando, campeonato. E aí consegui hoje a faixa preta. Bacana, cara. E aí, qual foi o maior desafio nesses 5 anos aí, cara? Desafio é sempre, né? Mas é isso aí, eu nunca deixar de treinar, sempre participando dos campeonatos, exames baixas. E é isso aí. Você tá com 17 anos, estuda? Estudo, tô no terceiro ano, acabou esse ano, em breve vou fazer a faculdade. Pretende fazer o quê? Fazer biologia. Biologia. Vai seguir no karatê aí, primeiro dan, segundo dan, como é que tá? O que você tá pretendendo aí? Vou começar a dar aula aqui na CDL mesmo, se for possível. Tem um tempo já, né, que eu quero dar aula, mas como eu sou menor de idade, não posso. Ano que vem eu já vou começar a dar aula. Perfeito. Queria fechar com você dizendo o seguinte, eu sou jornalista, faço várias matérias aí sobre meninos na sua idade que escolhem caminhos errados e acabam presos, acabam mortos e tal. E para mim é muito gratificante estar aqui acompanhando hoje a história de jovens que escolhem caminhos melhores e queria que você deixasse um recado para a juventude, para a garotada que de repente está sem rumo, sem alguma coisa para praticar e tal. O que você deixa de conselho para a garotada aí? Tô tomar cuidado, tem que tomar cuidado com as amizades também, que influenciam muito, e seguir o bom caminho. É isso. Perfeito. Felipe, parabéns, irmão. Obrigado. Sucesso. Obrigado. Bom, daqui do Felipe nós vamos encerrando aqui essa reportagem na CDL, né? Vamos fechar aqui uma imagem bacana da Serra do Sandê, né? Estamos aqui no Centro Cultural da CDL. Olha aqui um pouquinho da imagem de Rio Bonito e vamos aqui fechar nossa reportagem com essa, um dia hoje muito bonito, céu azul, né? E vamos encerrar nossa reportagem aqui com esse visual que nos oferece o prédio da CDL aqui no centro de Rio Bonito, né? Um abraço à galera que está nos acompanhando, né? Moçada aí que acompanha o programa Flávio Azevedo, Jornal Tempo, né? Nossas reportagens aí na internet, no Facebook, no nosso canal no YouTube, né? Olha só que imagem que nós estamos deixando aqui para você no final dessa reportagem na Câmara de Dirigentes Lojistas de Rio Bonito, a CDL, que nós queremos cumprimentar por esse projeto bacana aqui que oferece. E a festa lá dentro continua, lá da garotada. Valeu, gente. Grande abraço.